Daremos volta. A dar a volta, ou então dou a volta, ou por exemplo, dar a volta ao carro. Ou vamos aqui agora. E esta é da parte alta, porque depois agora somos para a parte dos danos. Dos danos de casa, casa e seguradores. De, sim. Tem outra coisa gira que ele faz medições. Fantástico. Agora. Agora, se fosse assim, era giro vocês fazerem depois um screencast de explicação de produto. Este vale a pena. Este é. Porque muito mais do que apenas o tratamento. Áudio e vídeo,